A partir do momento que eu tive a oportunidade de conhecer Deus, Deus vivo, presente, sempre passei a ter uma necessidade imperiosa de falar com Ele. Eu sempre falei com Ele um pouco, sem perceber bem porquê, mas sempre fui falando ao longo da minha vida. Eu, a partir de um determinado momento da minha vida, passei a ter muita necessidade de falar com Ele. E o local onde eu me sinto mais à vontade para falar com Ele é no Sacrário, onde Ele está presente todos os dias. E eu não me sinto muito mais à vontade para falar com Ele, porque tenho ali um amigo que me ouve sempre, que me atende, que me dá umas respostas que às vezes não gosto, mas que na realidade com quem eu desabafo. E portanto a minha presença praticamente diária na Eucaristia passa muito por isso. E passa muito também pela minha necessidade de alimentar a minha fé. A partir do momento que eu percebi que era preciso alimentá-la, e como eu não tenho muito tempo para ler pela minha vida, então uma das coisas que eu percebi que me podia alimentar a minha fé era através da Eucaristia, alimentando o corpo dele e escutando a sua palavra. E uma das formas fáceis de o fazer é, na realidade, nós ouvirmos, participarmos na Eucaristia diariamente. Quando não vou, tenho o meu livrinho para ler as leituras, de maneira que eu vou procurar e leio todos os dias. E leio no Luxemburgo, por exemplo. Leio no Luxemburgo, leio todos os dias. Uma das primeiras coisas que faço quando me levanto é ler as leituras do dia. Porque isso é uma forma, na realidade, de eu poder ir, até porque já lá vão muitos anos em que eu faço isto, 20 ou alguns, desde 94 que eu faço isto, sempre, com poucas exceções, e é muito interessante para mim, porque esta leitura eu já repeti muitas vezes, obviamente, porque só tem 3 ciclos, não é? Portanto, 3 anos, aquilo depois volta ao mesmo. Que a verdade é que volta ao mesmo, mas para mim nunca é o mesmo, porque eu vou sempre ver outras coisas diferentes, vou sempre descobrindo coisas diferentes, ou uma coisa me toca diferente, e portanto, a minha participação na Eucaristia tem muito a ver com isso. Ser católico é uma exigência muito forte, não é? Claro. E portanto, a partir do momento que eu assumi que sou católico, assumi no sentido que percebi o que era verdadeiramente ter fé e acreditar em Cristo, porque ser católico é acreditar em Cristo, não é? Exatamente. Cristo vivo, que ressuscitou, esta que é a questão central. A partir do momento que nós temos esta certeza da ressurreição, e São Paulo diz de uma forma muito clara que se ele não ressuscitou, a nossa fé é vã. Portanto, a partir desse momento, obviamente, que nós não podemos deixar de dar testemunho de uma coisa que está na nossa vida. Portanto, isto é perfeitamente natural, não é uma coisa que nós façamos por esforço, ou porque temos que fazer, ou para mostrar aos outros. É uma coisa que é perfeitamente natural nas nossas vidas. E isso é independentemente da profissão que tenhamos, do que é que exercemos ou não exercemos. Podemos ser qualquer coisa na vida, mas se Deus está presente, nós devemos mostrar isso, claramente, de uma forma muito natural, mas... Agora no domingo, bem, quando cheguei ao Luxemburgo, fui perguntar lá na recepção do hotel, claro. Tinha que precisava de ir à Eucaristia, portanto precisava de um local de culto onde eu pudesse participar da Eucaristia. E felizmente no Sacré-Cœur havia uma liturgia às 5 horas em português e portanto, claro que às 5 horas eu lá estaria. Lá estive. Obviamente quando as pessoas me viram, ainda por cima eu ia fardado, porque não tinha roupa, tinha que ir fardado. Obviamente com uma certa perversidade, as pessoas olharam para mim e disseram, claro, que as pessoas estão a... não é ele, pois eles vão-se batendo uns nos outros para ver se é verdade, se não é risco e tal. Depois lá vão, um vai dizendo que sim, depois um vem-me falar e tal, e disse, é você e tal, eu sou eu. Obviamente que isso é, eu penso que isso é perfeitamente natural, principalmente agora, né, quando eu ocupo este cargo de selecionador nacional, eu acho que isso é perfeitamente natural, e é natural que as pessoas me abordem mesmo no meu trabalho, claro. Abordaram-me sempre no hotel, isso é perfeitamente normal. Aliás, eu acho que uma das coisas que eu acho muito interessante e que me aconteceu, por exemplo, felizmente a mim na Grécia, foi essa partilha e esta troca de opiniões, este comunismo. Um dos meus grandes amigos da Grécia é um sacerdote ortodoxo, um monge, que vive lá em Tiora, com quem onde eu fiquei muitas vezes a dormir, com eles, porque eu acho muito interessante esta partilha também, partilha de comunismo, porque o Deus... Como é que falavam deles, os dois? Sentindo que era o mesmo, evidentemente. Não, só há um. Exatamente. Só há um, e portanto as diferenças são, pois, provocadas pelos homens, não é? Quem fez estas alterações todas fomos nós, não é? Ele não fez nenhuma alteração, nós é que fomos alterando e pusando por estes anos todos. Se foram havendo umas cisões, foram havendo umas coisas que levaram que as pessoas, depois, por uma razão ou por outra,
arranjassem maneira de ter a sua própria igreja. Agora, aquilo que é a base, que não é os homens, que é a igreja é Deus. E esse, é igual, esse Deus é igual para todos. Para todos, obviamente, os cristãos. Os cristãos, pronto, pois há um Deus que também é o mesmo, na minha opinião, para outras duas religiões. Mas não será o nosso sentido da arquitetura, não é seguramente, não é? Agora, para todos os cristãos, sim, porque todos acreditamos naquilo que é fundamental, que é a ressurreição de Cristo. Portanto, as nossas trocas de ideias são sempre giras. Eu lembro que um dia o Abade disse-me, ah, hoje vamos jantar fora. E então levaram-me a meter-me lá num carro, uma carrinha, fui lá para o meio de uma floresta e fui visitar um daqueles mosteiros onde ninguém vai, com ele e com... eram dois e mais um assistente deles. E tive que subir, pai, 300 escadas para chegar lá acima. Mas quando chegámos ele disse-me, ah, isto aqui é homenagem a São Simeão. E eu disse, ah, aquele aqui um senhor foi apresentado. Ele disse, também sabes? Eu disse, devo saber, é a mesma história que tu, disse eu, não é? Portanto, devo saber, não é? Portanto, mas é muito interessante, eu acho que essa partilha é muito interessante, mesmo no convívio das pessoas que não percebem muito bem porque é que eu acredito em Deus. Eu nasci numa família, eu não sei bem se é cristã, sim, acreditava em Deus, cristã, católica, não sei. Sinceramente, porque agora, à distância, percebo isso claramente, porque a minha família, a família tradicional de Lisboa, mas não tinha nenhuma prática de religião, não sei. Nenhuma. E, portanto, eu fiz um percurso muito normal, fui batizado com poucos meses de vida, com 8 anos ou 9 fui para a catequese, eu já dei a entrada na catequese um bocadinho tarde, até porque não havia muita prática, apesar de haver muita frequência de igreja, porque o meu pai tinha muitos batizados, muitos afilhados de casamento e batismo, que eu depois herdei e passei a ser eu. E ali algumas vezes. E também havia sempre o meu pai, havia uma coisa que eu me lembro sempre muito bem, eu me recordo muito bem, que é todos os anos íamos a Fátima. Isso sempre. Não é muito bem, digo que o meu pai e a minha mãe, todos os anos, uma vez por ano, íamos a Fátima. É isso, uma espécie de tradição, não sei se era mais ser outubro, mas lembro-me que ia lá, não sei, acho que muito por tradição, mas portanto, não era uma família, eu ouço muitas vezes dizer, era-se filho de uma família tradicionalmente cristã, praticante, eu não sou. Que acreditava em Deus, sim, mas não nessa. E portanto, o que aconteceu foi que eu rapidamente, conforme entrei, conforme saí. Eu tinha 10 anos quando fui crismado, acho que em 65, que eu fui crismado em 65, mas depois eu saí muito rápido outra vez da catequese, porque eu um dia estava lá na catequese, o meu catequista, o Paulo, também nunca me esqueci do nome dele, o Paulo, havia um teatro, quis fazer um teatro, e eu era o juiz, lá fui incumbido de ser o juiz, só que eu tinha que bater com o martelo, e eu cada vez que batia com o martelo dava-me vontade de rir, dava-me muita vontade de rir. E até o Paulo disse-me, ah, não te podes rir, então eu estou a ter que mudar de posição porque eu disse-me, está da vontade de rir, não consigo. E ele disse, ah, então não pode ser, se não pode ser, não faz. Então vamos já embora, já não volto. E fui e não voltei. É verdade, e não voltei mais. E durante muito tempo não voltei. Terei lá ido algumas vezes aos batizados e aos casamentos, algumas vezes para ver as miúdas também. Mas eu naquela altura estava muito mais dedicado, já gostava mais de futebol, gostava mais de ir com os meus pais para o futebol. E portanto, eu fui-me afastando lentamente e sinceramente, eu sabia que havia Deus, pronto. E não mais do que isto. Eu ainda hoje, já tenho 61 anos, portanto, ainda hoje rezo as mesmas orações à noite que fazia quando tinha 8 anos. Ave Maria. Pai, não. Não, é o anjo da guarda. Ah, é o anjo da guarda. É o anjo da guarda. Há duas orações que eu faço sempre, uma delas é o anjo da guarda. Ainda hoje faço. E nunca consegui adormecer se não fizesse essas orações. Que é uma coisa que eu nunca percebi porquê. Nunca me passou para a cabeça porque é que aquilo me estava a acontecer ou como é que me acontecia. Mas o que é verdade é que deitava-me tarde muitas vezes e começava a andar na cama à volta. Enquanto não rezasse, aquilo eu não adormecia. Então foi o anjo da guarda que foi o anjo da guarda que me foi até 1994. Se foi o anjo da guarda, se foi, como Santo Agostinho diz, né? As pegadas na areia, né? Se calhar eu olhava para trás, pensava que eram as minhas, mas eram as dele, ele é que me estava a levar ao colo e eu nunca percebi que era nada disso. A minha vida foi sempre assim. Eu depois casei, conheci essa miúda espetacular que está aí, e casámos e resolvemos casar para a igreja, obviamente.
E lembro perfeitamente que gostei muito da preparação ao casamento, era para o Padre Gregório. Gostei muito da preparação, gostávamos muito da preparação. Pronto, casámos, mas pronto, acabou por aí também. Ficou por aí, fizemos a preparação, casámos, mas pronto, acabou. Depois vieram os meus filhos, obviamente que os batizámos também. Também gostávamos muito da preparação, mas pronto, foi sempre passando, não é? Sim. Depois os meus filhos foram para estudar. E eu, quando chegou a altura deles irem para a escola, uma ia para o primeiro ano, outra para a primeira classe, porque eles têm uma diferença de 4 anos, eu resolvi que eles deviam para o Colégio Católico, que achei que era bom, seria bom para a formação deles e tal. E assim fiz, um foi para os Salesianos e ela foi para o Amor de Deus lá em Cascais. Pronto, mas quando tudo continuou assim, sempre assim. Até que há um momento em que as coisas começam a mudar realmente. Há um primeiro momento que é quando a minha filha vai fazer o crisma. E quando a minha filha está a preparar para o crisma, um dia convidou-me para ir. Convidou-me, pediu. Ah, o pai e a mãe, gostava que fossem e tal, assisti lá, os pais iam todos. E eu, claro, obviamente que fui com a minha filha, eu e a minha mulher, fomos com a minha filha assistir lá a preparação do crisma. E eu fiquei inquietado ali. Eu fiquei muito inquietado, porque não percebia nada o que é que estavam a dizer, aquilo estava a passar muito ao lado. E, portanto, comecei, tive sentido necessidade de perceber um bocadinho melhor, para poder participar um bocadinho daquilo que estava a acontecer a ela e que eu sentia que estava a acontecer a ela. E acontece que, passado uns dias, eu fui à inauguração de uma clínica de um amigo meu em Galamares, e estava lá um sacerdote. E o sacerdote pediu um boleio para Cascais. E eu, quando fui deixar a Igreja da Ressurreição, à porta, não sei o que, quer dizer, não sei, agora eu sei, antigamente não sabia nada. Disse-lhe para ele: desculpa lá, mas a gente um dia deste eu gostava de conversar consigo. Esta coisa da fé e do pecado, isto tudo me faz confusão, eu gostava de ter uma conversa consigo. Ele disse: está bem, quando quiseres. E assim foi. Eu telefonei-lhe, combinámos, fomos almoçar e ele deu-me um livro, trazia um livro que me ofereceu, que era a Fé Explicada, que ainda guardo e que tenho. E é um livro que eu, quando li, ajudou-me muito. Ajudou muito, principalmente em relação à questão do pecado, que aquilo do pecado ainda faz hoje um bocado, faz confusão. Naquela altura fazia-me então muita confusão. E porque, sabe, eu sempre tive qualquer coisa que me afastava, que tinha a ver com aquele Deus castigador, que estava sempre a castigar-nos e que, pronto, havia sempre esta ideia que era muito castigador. E aquele livro, na realidade, trouxe-me qualquer coisa importante. Trouxe-me de tal maneira qualquer coisa importante que eu e a minha mulher começámos a ir à missa. Começámos a ir, não íamos participar, íamos lá. Começámos a ir à missa, ficávamos cá sempre muito atrás e tal, mas começámos a ir à missa. Um bocadinho nesta tentativa de aproximação, para estarmos também mais perto daquilo que a minha filha estava naquele momento a viver. E nessa fase, eu via toda a gente ir lá à frente, eu estava-me sentindo incomodado, não ir lá à frente, toda a gente ia comer, eu não ia. E eu disse: não, vou ter que resolver isto também. E então disse-lhe a ele: olha, eu agora também gostava de conversar consigo, mas não quero me confessar, porque eu essa coisa de me confessar não dá jeito. Confessar-me um padre, não há espécie nenhuma a isso, não é? E ele disse: ah, está bem, então vem cá e tal. E eu fui, estive lá 2 horas, conversei e confessei-me também, por acaso fiz as duas coisas, não é? Um 2 em 1. Foi 2 em 1, e portanto isto começa a primeira mudança, ou seja, eu e a minha mulher sempre me acompanha, graças a Deus, nestas coisas. Graças a Deus. Também foi, e a partir daí começámos a participar da Eucaristia também de uma forma ativa. Mas ainda me faltava muita coisa, é verdade. Eu fui despedido do Estoril. Um dia, eu estava já 20 anos no Estoril, nessa altura já trabalhava num hotel há uns anos, mas um dia cheguei ao campo de Estoril e fui despedido. 20 anos, uma relação. O Estoril estava nessa altura com o jogador ou treinador? Treinador. Treinador já. Já, treinador. Era uma relação de 20 anos, não é? Pois, claro. Fui despedido, era, sei lá, era a mesma coisa que ter chegado a casa e a minha mãe ter posto a mão lá às portas, não é? Vai, agora vai-te embora, vai para a rua. E fiquei, na realidade, muito chocado nessa altura. A despedida é muito grande, mas pronto, isto é assim que funciona. Eu quando isto, eu lembro de uma coisa que está escrita nos Evangelhos, que tem a ver com... que isto que é muito importante é que nós muitas vezes pedimos aquilo que não é bom para nós. Aí está a dizer uma coisa tão importante.
e também muitas vezes não sabemos pedir. E eu digo isto porquê? Porque eu lembro perfeitamente, foi um jogo em Braga, a equipa estava numa situação difícil, e eu lembro perfeitamente de ter pedido... Ah, eu tenho aqui essa pergunta. Ter pedido a Deus para ganhar. Ter pedido a Deus para me ajudar a ganhar, para não ser despedido e tal. É verdade. É verdade. Está aqui. É verdade, é verdade. E o que é verdade é que eu perdi. E portanto, estou emocionado com aquilo que me tinha acontecido, não é? E portanto, hoje percebo, porque senão não era selecionador nacional. É que se eu não tivesse perdido, eu é que estava a pedir mal. Eu devia ter perdido mesmo. Ele sabe muito melhor do que mas, antes de pedir. Ele sabe muito melhor do que eu o que é que eu preciso. Isso é de certeza absoluta. Claro, agora depois eu tenho que fazer alguma coisa. Se não fizer nada, essa coisa de milagres com a gente sentados não vão lá nenhum. Portanto, isso não existe. E portanto, mas isto para dizer que na realidade, nesse dia, que foi um dia para mim complicado, muito complicado, eu fui para casa, ia muito chateado, e quando cheguei lá a casa. Eu tinha uns amigos que já há um ano, à volta de um ano, que mandavam a convidar para fazer um retiro, um curso de cristandade. Falavam muito de um curso de cristandade, um curso de cristandade. É, para que ela saiba um curso de cristandade, o que é que eu vou fazer com um curso de cristandade? E fui sempre dizendo que não. Até que eu cheguei a casa, eles estão aí, esse casal que aí está. Esse casal que aí está, cheguei a casa e eles estavam lá, pronto, para me consolar. E disseram-me: olha, para a semana é um curso de cristandade, agora é que tu vais. Eu disse, nem pensei nisso. Nem pensei numa coisa dessa que eu não vou. E eles disseram, a gente vai falar com o padre Rúlio, tu vais. E eu depois comecei a pensar, bem, porque não? Neste momento, porque não? Eu precisava descansar um bocadinho, pensava pôr a minha cabeça em ordem e tal. Não pensei, sinceramente, se me perguntar, foi lá com a convicção de que ia encontrar Deus? Zero. Fui lá para pôr a cabeça em ordem, tanto mais que pedi àquele meu amigo para me levar os jornais, para me levar o telemóvel, tá, porque vai. Acho que era proibido. Trabalho não era proibido, mas os jornais e o telemóvel, que acho que era proibido, e eu pedi a ele para ele esconder lá, que era para eu depois ler os jornais. Eu lembro perfeitamente quando lá cheguei, ele disse, olha, estão lá no canto do móvel e nunca tal. Nunca mais lhes tocou. Não, nem os vi sequer, E acabei por ir, na realidade, e esse foi o momento determinante da minha vida, graças a Deus. Deus falou consigo. Interpelou. Deu muita porrada, assim, nessa noite, deu muita porrada. Deu uma porrada que chegasse, para quem estava convencido como eu, que era tudo, que era muito bom em tudo, veio porrada naquela noite que até dancei. Um dos momentos mais importantes desse retiro foi a primeira noite, na verdade, quando me disseram para fazer o filme da minha vida, e que na realidade eu procurei fazer, mas foi uma frase que usaram que me marcou muito, que foi: Cristo és tu, Cristo sou eu, Cristo é aquele. Eu não devia andar ali tantos Cristos, não é? Pensava que só havia um. E de repente percebi o que é que significava, na verdade. É que Cristo está vivo em cada um de nós. Não está no quintal da minha avó, porque a minha avó não tem quintal. Mas está vivo em cada um de nós. Pode estar no quintal da minha avó, mas se ela tiver quintal, eu for para o quintal dela. Porque se eu não for... E, portanto, o Cristo está e vive em cada um de nós. Dentro de nós. E, portanto... Esta é que é a questão central. Ou há ou não há ressurreição. Se há ressurreição, não há morte. Pronto, isto para mim é tudo. A partir daqui isto passou a ser muito simples. Eu não faço muitas perguntas a mim mesmo. Antigamente fazia. A partir desse momento deixei de fazer essas questões. Como é que é a Santíssima Trindade? Como é que não é? 3 em 1? Essas coisas todas, está bem. Fica para quem quiser perguntar. Eu era nessa fase, era a fase em que eu ia à Fátima pôr uma vela para ganhar um jogo. Claro, como eu percebo. Eu também, eu. Que era uma brincadeira, isto era um negócio, ainda por cima um negócio só bom para nós, quer dizer, porque quando a gente perdia, ou quando não saía bem, a gente ficava muito irritado, e protestava muito e não agradecia nada, nem quando ganhávamos agradecia, portanto, passava sempre um bocadinho ao lado. Portanto, hoje não, mas eu peço de manhã logo, não peço na hora do jogo. A primeira coisa que faço é rezar. Disse há pouco era ler as leituras, mas uma coisa é ler. A primeira coisa que faço é rezar. Que é uma forma de oração, mas a primeira coisa que faço é rezar. Exato. A primeira coisa que faço com o levanto é rezar. Com palavras suas ou com o Pai Nosso, ou Ave Maria? Com palavras minhas, a maioria, mas também com o Pai Nosso e com a Ave Maria. E com a invocação do Espírito Santo. Quer que eu diga o que é que me ocorre? Quer. Até eu mostro o que é mais fácil. Então mostro.
É maravilhoso. É uma... Mostra lá. Levante lá um bocadinho. É uma coisa. Ocorre-lhe Cristo, é isso? É. Foi isso que eu recebi nessa data de 1994. Portanto, está aqui sempre no meu bolso. Quando estou muito atrapalhado, põe lá a mão. Às vezes é no bem ou no mal. São Paulo, as cartas de São Paulo são uma das minhas cartas. Quem o interpela mais da grande galeria é São Paulo? Seguramente. Por causa da maneira do trajeto? Talvez. Da Estrada de Damasco? Talvez. Não sei se é para a Estrada de Damasco, porque eu nunca tive em Damasco. Quando eu digo Estrada de Damasco é a vida de São Paulo e de repente... Não, São Paulo apaixona-me. São Paulo apaixona. O que eu senti é que andei num túnel escuro, não é? E que de repente fez luz. Não é? Então, nesse sentido, sim. São Paulo apaixona-me, mas apaixona-me também muito pela sua frontalidade, pela sua forma de estar, pelo aquilo que diz. Portanto, apaixona-me, sinceramente. Mas eu persigo São Paulo, acho eu. Quer dizer, não é ele que me persegue a mim, foi eu que o persigo a ele. Como é que fala com Deus? Ah, isso fala. Já me disse isso que fala durante todos os dias, toda a hora, todo o momento. No carro, no caminho, em casa, na cama. É um íntimo de Deus, é isso? Nesse aspecto, se pode-se quer dizer isso. É um íntimo. Mas há um local que eu gosto muito de estar, é no sacrário. O meu local de eleição. Sim. Vai poder estar, se eu puder estar sempre, todos os dias, era no Lourdes Prano, em Fátima. No Lourdes Prano, na Capela do Santíssimo. Ele dá-nos talentos, quer dizer. Aliás, hoje, penso que a leitura de hoje fala nisso, não é? Pois vá. Ele deu-nos talentos e, portanto, e os talentos temos que os fazer render, não é? Se esta é a forma que ele acha que eu devo os fazer render, os poucos os que ele me deu, e foram muitos, seguramente, eu acho que tenho a obrigação de os pôr a render. Agora, sabe, já uma vez me fizeram algumas questões do tipo... sentes que vais evangelizar ou, como é que, ou se achas que é porque chegas aqui tens algum jeito para falar e que as pessoas agora vão se mudar. Não sei nada se isso é assim. Sabe porquê? Porque uma das maiores experiências que tenho, experiências não, mas de que alguém que eu não conheço, mas que me disse que eu de alguma forma alterei a sua forma de viver. Sim, exatamente. Por exemplo, não conheço, não sei quem é, nunca ouvi. Mas um dia recebi uma carta, eu era treinador do Porto na altura, e um dia recebi uma carta de um senhor de Guimarães, e ele, eu normalmente essas cartas até tenho um bocadinho receio em abrir, porque às vezes é para dizer quem é que deve jogar e não deve jogar. E... Ah, pois é, sim, claro. Pronto, mas eu sempre que abri. Treinadores de bancada. Naquela, na realidade, abri, e então o senhor, o que ele me dizia era, olha, muito obrigado por me ter ajudado na minha caminhada da fé a ter encontrado Deus. Eu disse, mas eu não conheço o senhor, pensei, eu não conheço o senhor, não sei quem é o senhor, não sei, não. Fiquei muito coisa, continuei a ler, e então o que é que ele dizia? Dizia assim, lá explicava o que é que tinha acontecido, então acho que ele foi um dia à Fátima, às 6 da manhã, ou 7 da manhã, porque, pronto, estava numa necessidade dele de se encontrar, e portanto resolveu ir a Fátima, muito cedo, então quando chegou lá ao santuário, acho que viu lá um maluco qualquer, andava a fazer a via sacra nos claustros, porque antigamente a capela do Santíssimo era no fim dos claustros, e andava lá um maluco que andava a fazer a via sacra nos claustros, e ele aproximou-se para ver aquele maluco, só que o maluco era eu. E então ele achou muito estranho que o treinador do Porto, às 6 da manhã ou às 7 da manhã, estivesse a fazer a via sacra. E portanto, acho que nesse momento, é o que ele dizia lá na carta... Tocou. Ele disse, nesse momento tocou-lhe, portanto, eu não falei com ele, não sei o que ele era, não o vi. E às vezes digo para aqui uma série de coisas, eu não toco a ninguém. O que é que pede à vida? A continuação da sua fé? Porque o Fernando disse, a fé nunca se perde. Eu estou em desacordo, eu acho que às vezes se perde. Ou melhor, se pode perder. Ah, se pode perder. Se a gente se desatentar, se nós não alimentarmos, vamos perdê-lo. Mais tarde ou mais cedo, isso é seguramente, isso não tenho dúvida nenhuma. O que eu peço todos os dias é a primeira coisa que peço.
É fé. É que o Senhor aumenta a fé, a esperança e a caridade a mim e na minha casa.